Jornal da Rede Alesp. Falamos em compras de imóveis e vamos falar também problemas de condomínio nessa pandemia. Vamos falar sobre como evitar conflitos em condomínio em tempos de pandemia. Já que muitas crianças deixaram de ir à escola e adultos ao trabalho, ficando mais em casa, e com isso aumentou o barulho nos apartamentos e as brigas, né, os conflitos, as discussões entre condôminos. Tudo em função da pandemia, de acordo com a Associação de Bens, Imóveis e Condomínios. Apontou uma alta de reclamações em 200%. Nossa, e sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com a advogada especialista em Direito Condominial, Fernanda dos Reis. Bom dia, doutora. A gente agradece sua participação aqui no Jornal da Rede Alesp, falando num assunto que hoje envolve todo mundo que mora em prédios. Muito obrigada pela participação. Bom dia, eu que agradeço a oportunidade de estar participando aqui. Realmente, a questão de condomínio, em época de pandemia, várias reclamações aumentaram, sim. Bom dia, eu quero até começar abrindo esse nosso bate-papo, essa nossa entrevista aqui, falando o seguinte: o principal motivo de briga hoje é o barulho nos apartamentos, principalmente em relação a obras. O que pode ser feito para evitar conflitos entre vizinhos quando é necessário fazer uma obra no apartamento? Existe alguma lei que ampare? O que a senhora orienta em relação a isso especificamente, doutora? Por gentileza. É bem verdade que com a pandemia muitas pessoas tiveram que aderir ao trabalho home office. E a questão de obra, uma furadeira, um barulho pode vir atrapalhar a execução do serviço. No começo da pandemia, o síndico tinha o poder, muitos condomínios até assim fizeram, eles restringiram o acesso a prestadores de serviço, obras, em questão do lockdown. Mas hoje, o condomínio ele não tem um respaldo legal em relação, não vamos proibir qualquer tipo de obra nas unidades. O fato é, a convenção e o próprio regulamento interno do condomínio, ele prevê os períodos que podem ser assim realizadas as obras, em via de regra, das 8 às 17 ou das 9 às 17. Legislação em relação a barulho, sim, a gente tem a legislação em relação ao barulho, mas eles falam em via de regra das 22 às 6 às 8 horas da manhã. Aí você vai falar assim: eu preciso trabalhar em casa, o que fazer com o barulho do meu vizinho de obras? Tudo é questão de bom senso e conversa. Se você vai ter uma reunião importante, a recomendação é que você entre em contato com o seu vizinho, tente da melhor forma falar: eu tenho uma reunião importante, nesse período dá para você suspender o barulho, essa questão, porque pode vir atrapalhar. Mas em via de regra, não tem nada a ser feito em relação a obras, porque a fase que a gente se encontra no estado de São Paulo, principalmente, ele não proíbe e nem não proíbe essa realização. Doutora, já no início da pandemia, que a gente falou, teve um aumento de 200%, né, do número de reclamações em virtude de quando era uma vida normal. Quando a senhora acha necessário que os condôminos devem procurar uma ajuda, aí, no caso de um advogado, para resolver determinados conflitos? Hoje, a advocacia condominial ela está em alta. A gente parte do princípio que a gente não atua somente na fase judicial. A gente busca sempre também, nessas questões de barulho, atuar na fase extrajudicial. Se você, morador, não conseguiu conversar com o síndico intermediar, tentar com o seu morador, seu vizinho, a não fazer barulho, você pode sim procurar um advogado quando a conversa já não consegue mais ser realizada entre as partes, para ele tentar fazer uma mediação. E se assim não funcionar, aí a gente passa para a esfera judicial e pedimos auxílios dos juízes para estar tentando resolver essa situação. Agora, doutora, só quem já morou em condomínio ou mora em condomínio sabe o quanto às vezes um probleminha vira um problemão. Apesar de existir a possibilidade ali, depois que você não chega a nenhum tipo de acerto com seu vizinho, com seus vizinhos, de procurar um advogado,
Mas sempre a melhor coisa realmente é tentar dialogar, né? Porque às vezes ali, se chegar a um acordo entre os vizinhos, se resolve tão mais rapidamente, né? Do que procurar advogado, procurar um embate jurídico ali, né? Às vezes só questão de como você procurar o vizinho, como você falar também, né? Você não chegar para ele ali de repente de uma forma grosseira, chegar com educação, explicar o problema, ver o que pode ser feito, o que pode ser bom ali para as duas partes, não é isso, doutora? Isso, tudo isso, é tudo em questão do bom senso, e o síndico é essencial, ele funciona nessas situações como mediador, porque às vezes a gente está tão nervoso, que às vezes pode sim ofender a pessoa e chegar de uma forma diferente o que você quer passar, então o síndico sim, ele tem um papel de mediador e tentar de forma de não levar ao extremo ao jurídico ou ao advogado ou ao judiciário. Doutor, agora em tempos de pandemia, atrasar o condomínio continua no mesmo sistema de protesto ou mudou alguma coisa devido à pandemia? Olha, mesmo com a pandemia, não existe nenhum impedimento de protestos ou mesmo ajuizamento de ações de cobrança ou execuções de cotas condominiais. O que existe, o que a gente está vendo, é uma postura adotada pelos síndicos, que a gente sabe que o Brasil, a situação do Brasil, eles têm adotado a flexibilização, às vezes, de um parcelamento, parcelas maiores, para tentar encaixar a condição do condomínio e também a necessidade do condomínio estar vir a receber. Mas não mudou nada em relação a protesto, nem mesmo ações judiciais. Doutora, falando desse momento de pandemia, eu quero saber quais os direitos do morador em relação, por exemplo, aos locais de área comum ali do prédio, né? A piscina do prédio, o salão de festa, a academia, esses espaços devem estar fechados, podem estar fechados, se estiverem fechados, é direito do condomínio fechar, é direito do condomínio utilizar esses lugares, como é que se resolve isso nesse momento de pandemia? Olha, o que eu tenho orientado para os clientes é que a gente aqui em São Paulo, o governo de São Paulo, a gente tem aquela questão das fases. A fase amarela, sim, ela permite uma flexibilização. Existem condomínios de diferentes portes. Condomínios com porte maior, o que a gente tem adotado é abrir a área comum, mas com todas as cautelas e restrições de número de pessoas, ou até mesmo por familiares, e agendamentos de horário, essas coisas. Por quê? Realmente, a gente não tem uma legislação que hoje diz que o síndico não pode não abrir, salvo se o condomínio em assembleia optar por não abrir. Ou seja, a massa condominial que optou por não abrir a área comum. Mas, de via de regra, as áreas condominiais, respeitando a fase do governo de São Paulo, a gente está permitindo a fase amarela, mas com a redução, a fase laranja também, a fase vermelha fecha tudo. Doutora, o que muda para os condomínios inadimplentes? Eles deixam de ter algum direito ou não? Então, o Código Civil fala que o único direito que deixa de ter o condomínio inadimplente é o direito de participar e votar em assembleia, porque diz que eles têm que estar quites. De resto, acesso à área comum, restrições de direito, isso não existe, mas porque o nosso Código Civil fala que a penalidade para os inadimplentes são uma multa de 2% e juros de correção monetária de 1% ao mês. E a correção monetária via TJ São Paulo. Vamos falar um pouquinho dos nossos animaizinhos, né? Existem condomínios que são mais antigos que proíbe das pessoas poderem, em áreas comuns, levar os animais. Em contrapartida, a maioria dos condomínios hoje modernos tem até áreas já de pet para os animais. O que fazer nessa situação, onde existe nesses apartamentos antigos que o estatuto proíbe a circulação de animais dentro do prédio? Na verdade, isso é até uma divergência, né? Mas o fato é, divergência jurisprudencial, mas o fato é que a gente, na minha posição, é que vetar animais na área comum, a circulação é inconstitucional. Então, mesmo que a convenção do condomínio, o regulamento interno entenda que não pode ter animais, ela está inadequada, mesmo porque a Constituição Federal está acima da convenção do condomínio.
O que se pode é, os animais, eles não são impedidos de estar no apartamento ou entrar e sair. O que não pode é ficar fazendo xixi ou circulando na área do condomínio. Isso é uma coisa. Agora, você circular com seu animal para você entrar e sair, isso não tem impedimento legal. Mesmo que esteja na convenção, a convenção está fora da Constituição Federal. Agora, doutor, ainda pegando o gancho aí na pergunta da Lília, só para entender, quando a gente fala dos animaizinhos ali nos condomínios, nós estamos falando de animaizinhos de todos os portes, porque às vezes a pessoa tem um cachorrinho ali pequeno, que ela pode andar com ele numa coleira, ou que pode andar com ele nos braços, e às vezes a pessoa pode ter um cachorro de grande porte, né? E aquele cachorro de grande porte pode causar até um certo temor ali numa criança, numa pessoa que estiver passando ali e der de cara com aquele cachorro, por exemplo. Existe alguma coisa na lei falando, limitando o tamanho desse animal de estimação ou não? A lei não limita o tamanho do animal. O que a lei limita é, e o que diz que tem que ser de forma correta. Os animais de porte grande, até mesmo os pequenos, eles têm que estar com as guias e as coleiras. E tem a determinação também que certos tipos de raça de animais, como rottweilers, pitbulls, eles ainda têm que andar com focinheira. Tá. Ah, sim. Doutora, uma outra dúvida que eu tenho aqui, tenho certeza que muita gente em casa também tem. Às vezes a pessoa mora num condomínio e começa a ter vazamento ali, mas não vazamento de um apartamento para outro. Um vazamento ali em colunas do edifício, né? Em áreas estruturais do edifício. Quando isso ocorre, de quem que é a responsabilidade? Cabe a realmente todos os condôminos ali fazer um rateio e consertar aquilo? Ou dá para, de repente, responsabilizar a construtora? Como é que funciona isso? Puxa vida, é uma situação que a gente torce para nunca acontecer com a gente, mas infelizmente acontece. Em regra geral, o que a gente sempre eu sempre adoto, a regra geral, lógico que a gente vai precisar também, se tem um vazamento, vai precisar de contratar uma empresa para verificar se isso é correto ou não. Vazamentos a nível horizontal, esse sim é de responsabilidade da unidade. Agora, se a gente está falando vazamentos de nível vertical, plumadas, esse vazamento é responsabilidade do condomínio, sem tirar a responsabilidade também do condomínio para os vazamentos daquelas unidades do último andar que não tenham cobertura, que venham decorrentes do vazamento do telhado. Construtora. A construtora, ela tem até uma garantia para estar sendo acionada, em via de regra, 5 anos, para esses tipos de serviços, mas a gente tem que analisar também o manual e as garantias que elas ofereceram para cada apartamento e cada empreendimento. Doutora, um proprietário ele pode ser expulso do condomínio? Um proprietário pode ser expulso de um Por condomínio. inadimplente, Vamos lá. Existe uma situação que é difícil fazer. Conseguir essa expulsão, mas a gente pode sim, e já vi na jurisprudência, principalmente no Tribunal de Justiça de São Paulo, um proprietário perdeu o direito dele morar naquele residencial por ser enquadrado como morador antissocial. Mas esse enquadramento, ele tem que ter toda uma cautela e ele tem que aprontar muito para conseguir isso, porque o direito dele à propriedade está garantido constitucionalmente pelo Código Civil. conta uma coisa pra gente, a senhora como advogada, também com a informação que teve um aumento de 200% aí de reclamações, qual que é a reclamação mais comum que está chegando até vocês, advogados especialistas nessa área? As reclamações que a gente tem visto é barulho, não só barulho e criança. Criança na área comum, criança sem uso de máscara, criança sozinho. Esses são os maiores reclamações. A senhora falando nisso, crianças sem máscara nas áreas comuns, isso é uma das maiores reclamações. Caso o síndico ele tome a iniciativa de aplicar uma advertência para os pais dessas crianças, e sendo que é individualizado e já foi comprovado dentro do condomínio que outras crianças também fazem o não uso da máscara, o que fazer, doutora? Olha, em via de regra, o que a gente sempre adota a advertir, e se assim continuar o ato contrário à normativa e à segurança de todos, a gente está multando.
Mudando. Hoje a senhora acha que a lei dos condomínios ela está atualizada ou precisa de maiores atualizações devido ao momento que a gente se encontra, não tem amparo legal para alguns problemas que estão surgindo? Eu acho que a nossa legislação é muito pouca. É poucos artigos para a gente ter embasamento de um grande massa condominial que está crescendo. Em São Paulo, é muitos condomínios. E sim, falta normativa, principalmente em época de pandemia. A gente ficou um bom tempo à mercê, sem saber o que fazer, né? Aí depois vem a MP, que permitiu a suspensão dos mandados dos síndicos até o ano passado. Agora a gente está sem qualquer tipo de legislação. Ainda bem que agora já existem as assembleias virtuais e aqueles condomínios que assim têm condições, a gente está se adequando. Mas realmente falta legislação, pela quantidade de condomínios que a gente tem. Doutora Fernanda, aqui na capital paulista especificamente, mas talvez seja uma realidade do Estado e seja uma realidade também de outros estados brasileiros, não só de São Paulo, antigamente o funcionário de um condomínio era funcionário do condomínio. Então a gente tinha ali o seu José, o seu João, a dona Maria, trabalhando ali para o condomínio, contratado pelo condomínio. Hoje é muito comum a gente ter a terceirização da mão de obra, das pessoas que estão no condomínio ali, são funcionários de uma empresa terceirizada, contratada pelo condomínio para prestar um serviço ali. Quando isso ocorre, e pelo que eu tenho notado, é até um pouco comum, pelo menos aqui na capital paulista, de uns tempos para cá, problemas trabalhistas são sempre problemas da empresa que foi contratada, ou às vezes problemas trabalhistas podem ser de responsabilidade do condomínio também? Vamos lá. Realmente, a legislação trabalhista permite sim a terceirização. Muitos condomínios sim adotam a terceirização da prestação de serviço, considerando que quando falta o funcionário, essas empresas também elas dão esse suporte, quando entra de licença, dão esse suporte e nunca fica vago o cargo. Em relação às responsabilidades, o que a gente vê que pode sim cair no, sem contar com a responsabilidade subsidiária que a gente tem se a prestadora de serviço não vier a pagar o condomínio, o que o condomínio pode sofrer diretamente é as ações de danos morais. Quando a gente tem moradores que ofendem, batem, por exemplo, no porteiro. Eu tenho condomínios que chegou o ponto de um porteiro morrer por conta de um visitante da unidade que bateu no porteiro. E sim, nesses casos o condomínio pode ser sim responsabilizado. Doutora, a senhora acha que essas reclamações elas tendem a aumentar e com a, vamos levar para o lado positivo, que a pandemia esteja acabada, ela vai se estabilizar ou essa realidade de desavença entre os condôminos ainda vai ter um período aí que ainda vai continuar crescendo? Na verdade, a gente antigamente os apartamentos, em via de regra, aqui em São Paulo, a gente usava muito com dormitório, né? Ou seja, a gente só vinha e dormia. Hoje a gente tem a nossa realidade que o ser humano está tendo que trabalhar, muitos trabalhando de casa e preso quase 24 horas por dia no apartamento. Em via de regra, se muitas empresas já estão adotando esse serviço home office. Pode sim haver a continuar, mas a gente espera que as pessoas se adaptem e tenham bom senso e se acalmem nessa nossa nova realidade. Doutora Fernanda dos Reis, advogada especialista em direito condominal. Muito obrigado pela sua presença aqui no Jornal da Rede Alesp. Eu que agradeço e boa tarde. Boa tarde, Boa bom tarde. trabalho. Lilian, é um assunto realmente polêmico. Viver ali em sociedade não é fácil. Viver num condomínio que é muito menor que uma sociedade também não é fácil, porque as pessoas estão muito próximas ali umas das outras. Agora, você sabe o quanto eu gosto de valorizar, né, a cidadania, né? E para você ser um cidadão, você tem que se preocupar com seus direitos
e seus deveres. Se no condomínio as pessoas tivessem um pouco mais de empatia pelo seu vizinho, não fizesse ali no espaço comum, né, coisas que ela não gostaria que fizessem para ela, né, talvez o relacionamento dentro dos condomínios fosse um pouco mais pacífico, um pouco menos turbulento, viu, Lilian? É, como mesmo ela disse, antigamente a gente usava apartamento para dormir. Hoje, principalmente nesses apartamentos mais modernos, existe uma área de lazer, as pessoas têm que viver o quê? Em comunidade. E como você mesmo fala, empatia, não fazer para o outro o que não gostaria que fizesse para a gente. Se cada um respeitasse seu espaço, com certeza, muitos problemas seriam evitados.